I'm living in a silent film, portraying him Himmler's sacred realm of dream reality. I'm frightened by the total goal, drawing to the ragged hole, and I ain't got the power. No, I ain't got the power anymore. I'm the twisted name on Garbo's eyes, living proof of Churchill's lies. I'm destiny. i torn between the light and dark, where others see their target, divine symmetry. see you. Bom dia pessoal, bom dia, como vão vocês? Tudo certo? Como estão? Estão me ouvindo? Estão me ouvindo? Estão dormindo todo mundo aí ainda? Ninguém acordou? Eu sei dessa estratégia de vocês, vocês abrem a aula e ficam aí na cama e voltam a dormir, né? Só o Felipe que tá, tá acordado aqui. O Matheus tá acordado também. Mas os demais, vou falar, hein? Bom pessoal, tudo certo com vocês? Beleza, então. É, não sei se vocês separaram. Já é, olharam a Ava, já tem o trabalhinho de vocês esse mestre lá. Já viram? Alguma dúvida sobre o trabalho? Nesse trabalho de vocês, é um trabalho que tem uma certa complexidade, talvez seja um dos textos é, mais difíceis que eu passei para vocês, os que eu passei até agora. Só que, ao mesmo tempo, é um texto é, que tem uma importância teórica extremamente grande, né, para essa matéria que a gente está tendo agora. É um texto do Jürgen Habermas, os pesquisadores vivos, mais pesquisados no direito é, na contemporaneidade. É importante a leitura de vocês desse texto. Eu gostaria que vocês lessem o texto inteiro, né? mas já evitando qualquer, qualquer revolta, qualquer motim que possa ser feito. É, eu limitei vocês é o um capítulo ali pro trabalho de vocês, para o entendimento de vocês desse trimestre. O capítulo mais importante, que é o capítulo 3, né? É, eu cheguei a passar, tem alguns computadores que estão dando problemas no link para baixar o livro, mas é lá no, no próprio ambiente online, onde tem o material para fazer download do livro, também tem. É, também tem o um link do Drive, para vocês fazerem o um um download no link do Drive. E eu passei no grupo de vocês também o um livro. Né? Vocês viram aí. Eu passei no grupo de vocês também o um livro. Né? Do Habermas, que é a Consciência Moral e o Agir Comunicativo. É um trabalho que demanda reflexão e principalmente sobre esse instrumento da ética. Argumentativa, essa teoria criada pelo Habermas, uma teoria, talvez a teoria nova mais. É, é, a, a nova proposta que a gente tem na modernidade, né? não sei se a gente tem uma amplitude de novas propostas éticas, políticas, democráticas na, na estrutura moderna. E é, o Habermas propõe, né? ele tem uma proposta nova. Ele tem uma proposta interessante do de, de um novo modelo pela comunicação, pela linguagem, pela hermenêutica. É o que a gente está tá, tá, tá trabalhando agora. E o trabalho de vocês basicamente é fazer um comentário, né? O capítulo 3, notas pragmáticas a pra fundamentação de uma ética do discurso. Né. É, nesse trabalho, é, eu. Per, eu eu dei acesso para que vocês pudessem fazer por meio escrito, tá? Né? assim por meio escrito, mas como se trata de um de um bimestre sobre teoria do discurso e vocês não falam, não falam nada na aula mesmo, se não falar, né? É, o trabalho escrito vai demandar bem mais esforço do que o segundo movimento, que é o trabalho por meio de vídeo, né? como se fosse um seminário apresentado em sala, né? Esse por meio de vídeo eu coloquei para vocês terem um tempo aí de 15 minutos. Esse tempo de 15 minutos é, é é proposital, né? Justamente porque se você gravar do seu celular e postar uma conta do YouTube, por exemplo, ou uma conta do Google Drive, é, você vai é, você vai conseguir, né? Porque para ter um espaço maior que esse no YouTube, por exemplo, você precisa fazer pelo computador. Eu sei que muitos de vocês vão fazer pelo celular. Por conseguinte, é, eu coloquei esse tempo máximo de 15 minutos. É interessantíssimo se vocês fizessem dessa forma. Né? Não esqueçam é, de, de, na hora de postar esse trabalho, se você for fazer pelo YouTube, por exemplo, colocar como não listado e não colocar como público, né? não, todos os seus inscritos. Né? Vocês são pessoas famosas Todos os inscritos de vocês Vão ver né? Vocês apresentando sobre Habermas E Habermas não é popular né? Habermas não vai te fazer ser querido pelas pessoas Muito pelo contrário né? Vai fazer você parecer ser um chatão Mas para mim Você só vai mostrar O quanto você é legal né? Mas as pessoas não vão achar tão legal né? Mas é... Pra quatro páginas escritas, né, digitadas ou seis manuscritos, ou 15 minutos de vídeo você tem dois meses aí para fazer leitura só que pessoal o texto é difícil o texto é denso o ideal seria vocês lerem o texto todo para ter um entendimento maior Além de fazer a leitura do texto, o ideal seria vocês estudarem o texto. Ou seja, tem dois meses para fazer esse trabalho. Não vai deixar para o último dia. Começa a ler isso logo. Começa a ler isso quanto antes, por favor. Ok. Bom, meus caros. Então, vamos lá. Vamos continuar com a nossa matéria aqui. Tá? É, a gente introduziu a matéria semana passada. Né? E agora a gente vai começar a fazer um corte epistemológico na história da hermenêutica. Né? É, Para tentar chegar a, é, em que a hermenêutica nos ajuda na, no direito moderno, no direito pós-positivista, a resolver nossos problemas. É, resolver nossos problemas é, interpretativos, problemas do positivismo. Né? então a gente vai traçar, né, é, toda uma linha, né, a gente vai traçar uma linha é, de uma linha de, de pensamento entre essas teorias, né. Se a gente fosse colocar, assim, fazer uma um mapeamento de quem seriam os grandes autores da teoria da hermenêutica, né, da, da teoria do discurso hermenêutico, né? Então, vou colocar como teoria do discurso hermenêutico como teoria do discurso hermenêutico a gente vai ter na ordem os seguintes autores né a gente vai ter em primeiro Martin Lutero né? que deu para gente essa iniciação a trazer no século XVI o conceito de hermenêutica, né? É, por outro lado, logo posterior, mas muito próximo a Martinho Lutero, a gente vai ter o Frederic né? é, Já um pouco mais à frente, né? A gente vai ter o francês, né? Já entrando no pensamento francês, o Dilty. No pensamento alemão já moderno, Heidegger. E, finalmente, daí contrariando o Heidegger, a gente vai ter uma hermenêutica a partir do Gadamer e um ponto final na, na, na hermenêutica moderna. É pessoal para quem tem interesse em hermenêutica teoria do discurso dentro da filosofia né porque depois como eu falei no nosso bimestre a gente não vai ter a gente vai ter uma parte dentro da hermenêutica filosófica e outra parte da hermenêutica jurídica Aí, na hermenêutica jurídica a gente vai entrar no Habermas vai entrar no é, no Alex, no do working porém para quem tem interesse na leitura de, um, de uma linguagem que permita a compreensão para além do texto, né? esses são os autores que você deve procurar, esses são os autores que você deve ler. Né? Hoje, hoje nós falaremos de Lutero Schlaimar. Né? Provavelmente a hora que vem a gente vai tentar falar do e do Heidegger, mas eu me concentro mais no Heidegger e depois a gente vai falar do Gadamer do Rico como o Rico é mais um resumo provavelmente a gente vai falar mais do Gadamer mas a gente vai passar por esses autores entretanto para você que tem interesse nessa área de discurso hermenêutico de hermenêutico, de forma de entendimento de interpretação de, é, é, esses, esses são os autores que você deve buscar né? e mais do que isso né você é, se você tem dificuldade de interpretação. Se você entende que você lê, lê um texto e não consegue entender. Né? Se pega textos mais complexos e esses textos complexos, você tem muita dificuldade em compreender esses textos. Né? Esses autores são exercícios fabulosos para técnicas de interpretação de texto. Acima da reflexão filosófica também são autores... Que permitem, principalmente quando a gente fala de Schleiermacher, do Heidegger e do Gadamer. Né? E se a gente quiser um resumo geral, né? um caminho mais rápido da hermenêutica, sei que vocês gostam de caminhos mais rápidos, né? vocês são a geração da internet, do Story. Então, o caminho mais rápido é ler o Porricão que ele é uma espécie de resumo de toda a estrutura hermenêutica e, é, e faz com que vocês possam ter uma nova interpretação, né, é, sobre sobre a deixa eu ver aproveitando deixa eu ver se eu tenho aqui em PDF o livro do Porco Acho que eu tenho ontologia hermenêutica aqui. Bem, se eu tiver, depois eu coloco para vocês no AVA. Né? Depois eu coloco para vocês no Ava. Se eu tiver em PDF aqui. Ah... Bem. Tem muita coisa que eu não tô conseguindo... Estou conseguindo achar. Não sei se a memória a história do esquecimento tem aqui, mas enfim. Se eu tiver, eu coloco no AVA para vocês um livro do Paul Rico, mas é bem interessante que vocês leiam isso também. Ok, meus caros. Hoje a gente vai começar com Lutero, Exxlaimarra. É interessante para a gente pensar. Esses dois autores, porque esses dois autores, eles, principalmente o Tero, mas o Slai também vai trazer esse sentido, são autores que, que trouxeram a hermenêutica, o conceito de hermenêutica, como um conceito filosófico não necessariamente para ser aplicado no direito, como hoje é a grande área de aplicação da hermenêutica, né, com a hermenêutica jurídica. Porém, né, a, o discurso... Luterano, discurso do Schleimar, são aplicados a teologia, né? A gente tem dois autores, dois teólogos, né? que tem uma proposta hermenêutica é, em contradição, né? Uma proposta hermenêutica em contradição ao sentido da então chamada de exegese bíblica, né? Então veja da onde vem, da onde é a raiz do, da ideia. De hermenêutica. A gente entendeu o porquê da substituição desses autores é, tentarem substituir o conceito de, é, de exegese bíblica para o conceito de hermenêutica bíblica, né? Então, o que acontece basicamente, né? Toda vez que sai dessa lousa, muda todo o negocinho aqui. Esses autores, né? A hermenêutica teológica né? marcada por Lutero e Schleiermacher. De Lutero e Então vamos tentar traçar o espectro da hermenêutica teológica de Lutero e Schleiermacher aqui. Bom. Seria basicamente no seguinte sentido, meus caros. Vejam só. Até o século XVI, que é onde marca a entrada do Lutero, a gente tinha uma predominância, né? Se, se vocês podem entender dessa forma, a predominância é, do, do discurso teológico cristão católico, né? onde se tinha uma ideia de que todo texto salvacional, né, todo texto bíblico, é, ele deveria ser lido a partir do que é chamado de exegese. Né? O que, que a gente pode traçar como sentido de exegese. Exegese seria uma espécie de busca de sentido original do texto. Então, quando a gente faz a exegese, nada mais que a gente faz que é buscar o sentido original do texto. Bem, é, ao buscar esse sentido original do texto, naturalmente, né, naturalmente é, quando a gente fala de buscar sentido original do texto no pensamento teológico cristão católico, o que a gente está dizendo basicamente aqui é que o pensamento cristão católico de exegese ele buscava dar o sentido original de escrituras sagradas, ou seja, buscar o sentido original de um elemento sacro, de um elemento sacralizado, né, ou seja, um elemento não humanizado, é, um, um elemento etéreo. Apresenta uma certa dificuldade, né? e essa dificuldade está justamente na, na, na possibilidade legitimatória de interpretar, né? de buscar o sentido de um texto que tem um sentido para além da humanidade, ou seja, tem um sentido espiritual. Porém, o movimento católico, a partir da Exegese, tinha um, é, uma forma de interpretar da exegese, né? Ou seja, a exegese tinha que ser lida pela fonte do dogma, né? E interpretada pela bula papal, né? Ou seja, você tinha um legítimo, você tinha um instrumento legítimo, que era o Papa. E essa essa interpretação, essa interpretação é, bíblica, né? Ela tinha que vir Unilateralmente do Papa e de mais ninguém, e respeitando o sentido do dogma, o sentido dogmático, ou seja, para o Papa apresentar uma interpretação bíblica, para o Papa apresentar uma bula papal, uma recomendação bíblica, de interpretação bíblica, ele tinha que ter o um elemento da sua legitimidade como Papa, então só poderia ser ele a fazer essa interpretação e mais ninguém. Ele tinha que seguir a lógica canônica, a lógica do cânon da, da, da interpretação cristã católica, e, aí, a, a, além de tudo, ser coerente com a estrutura do dogma. Então havia necessidade de ser é, é, de ser papa, de apresentar fundamentação com cânon e lógica, né, e não é, contradição com a ideia. Do, com a ideia do, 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 do dogma apresentado pelo cano católico, né? pelo cano é, dogmático. Bom, pessoal, porém, existe uma passagem muito clara. Né? Quando a gente vai falar de hermenêutica luteriana e eu estou evitando falar luterana, porque luterano tem muito mais a ver com o. A, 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 a estrutura religiosa da, da religião luterana. Né? Aqui, como a gente está tratando de pensamento, a gente está tratando de luteriana né? é, para separar bem o que é uma estrutura religiosa de uma estrutura é, acadêmica é, de pensamento filosófico. Né? Bem, pessoal, essa exegese, quando passa a partir de Lutero a ser tratada como hermenêutica. Então necessariamente a gente tem um rompimento aqui, né? A gente tem um rompimento da exegese com a hermenêutica, porque aqui a gente já tem um novo sentido da. Enquanto é... É... a exegese busca o sentido, a verdade original do texto, a hermenêutica, por sua vez, é... ela apresenta uma teoria, vamos colocar assim uma teoria da compreensão, né? uma teoria da compreensão melhor que a gente pode colocar, uma, uma, teoria, é, da né? uma teoria da apreensão, uma teoria do do, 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 da, do alcance racional. Né? É, o Porriquet, porrique que a gente falou agora há pouco, inclusive, ele coloca que a hermenêutica, né? ela pode ser, ser entendida é, como a decifração da vida pelo olhar do espelho do texto. Olha só que interessante isso. Pelo olhar por um espelho do texto. O que, que isso significa dizer, pessoal? Olha só. E na Exegese Bíblica a gente tinha uma legitimidade dogmática, canônica, na busca do sentido verdadeiro, do sentido original do texto. A proposta hermenêutica não é legitimadora. A proposta hermenêutica é que o leitor, o leitor a partir das suas técnicas, possa enxergar a sua própria racionalidade no texto. Então, ele vai testar qual que é o alcance da sua racionalidade. A partir de técnicas hermenêuticas. Isso necessariamente é um rompimento, porque se propõe que se era legitimado somente ao Papa e a mais ninguém fazer a interpretação bíblica por meio da exegese, agora em Lutero a proposta é que qualquer um pode, se apresentada a técnica correta, interpretar o pensamento bíblico. Essa é a grande questão aqui a gente está falando basicamente que é, se né, que, que é possível é possível que a gente possa é, que a gente possa interpretar de fato é possível que a gente possa interpretar e qualquer um qualquer pessoa possa chegar a um sentido racional Cientificamente bem estabelecido, se a gente não tentar encontrar no texto um sentido original, mas sim uma teorização do alcance do meu pensamento, ou seja, uma possibilidade do meu pensamento, se preso a estruturas racionais, possam é, é, apresentar digressões suficientes para que um, um, um texto seja. É, ampliado, seu sentido seja espalhado. Alguma dúvida até aqui? Alguma dúvida até aqui? Hum? Vocês estão aí mesmo, pessoal? Dá para seguir. Tá. Não, tudo bem. Falei. Né? Então, quando a gente fala de Martinho Lutero aqui, é, a gente está buscando uma, uma estrutura que, é, em que esse exercício hermenêutico está sendo dado. É, um no sentido, um, é, um sentido de ir para além da necessidade de busca de um, de um sentido original do texto. É, a gente pode dar um exemplo, por exemplo. Né? Se a gente pega é, Romanos, por exemplo, na né? Epístola de Paulo, é, um, o sentido original, a gente tem uma palavra grega ali muito debatida dentro da própria Igreja Católica, que é a palavra clese, né? É, é, ou seja, a palavra comunidade, a palavra clese, que vai ser traduzida ali pela Igreja Católica, que vai ser dado o sentido exegético a essa palavra como vocação. Só que, vejam, Lutero também vai traduzir como vocação, mas o sentido hermenêutico dado pelo Lutero vai ser diferente do sentido exegético dado pela Igreja Católica. Né? Enquanto o sentido exegético dado pela Igreja Católica... É, Vai ser transposto a partir de vocação num sentido messiânico, ou seja, um chamado messiânico é, que vai se revelar a partir de determinados conceitos é, de interpretação de sentido de palavra cristã. Né? Lutero vai entender essa vocação como um sentido social, ou seja, enquanto na Igreja Católica, na Exegese Católica, a clésia foi traduzida como vocação num sentido de Vocação messiânica, ou seja, de um caminhar para um dogma messiânico cristóico, ou seja, é, caminhar para as palavras específicas do Evangelho sinótico, do Evangelho é, do que é pregado a partir das lentes de Cristo, né? é, o sentido luterano vai dar essa vocação como um sentido de trabalho, de labor. Né? Ou seja, vai colocar a sua necessidade do trabalho, de sua prosperidade de trabalho, de sua função social do trabalho a partir dessa ideia de vocação. Então, os dois, enquanto as duas palavras são traduzidas como vocação, a forma como que essas palavras são estudadas é, são diferentes. Né? As formas com essas palavras são estudadas são diferentes. É, bom como assim aqui a gente tem um sentido muito claro pessoal vejam é, a gente nessa palavra por exemplo a gente vai ter dois conceitos fundamentais é, tanto da igreja católica quanto da igreja luterana da, da, da forma luterana que vão diferir essencialmente um conceito ou seja a mesma única palavra vai dar sentidos extremamente diferentes para dois conceitos Fundamentais. Enquanto na Igreja Católica, a partir da ideia de comunidade, a partir da ideia de vocação comunitária da Eclesias, a gente tem a ideia de é, como que a gente pode dizer daquilo que a Igreja Católica vai chamar de altíssima paupéritas, ou seja, da ideia de é, não apego material, né? é, da pobreza, de fato, né? da humildade, do humus, porque o que, que é humildade? Pessoal, é humus, né? É a abertura é, da, da, da umidade. Né? É, tem uma relação com essa palavra. Ou seja, que você é, é, é fértil para receber, né? para receber o, a vocação, né? para receber o conhecimento teológico, ou seja, você não tem um, uma finalidade posta. É, a sua humildade. né? Você está sempre aberto ao outro. Ou seja, isso se coloca muito no sentido da pobreza mesmo. Né? A ideia franciscana, a ideia da, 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 da renúncia. Né? Quem já foi num batismo católico, né? um batismo católico sabe, ou pelo menos assistiu o Poderoso Chefão, né? sabe o que, que, que a palavra principal da, do batismo dos padrinhos é a renúncia, né? O é, eu renuncio. A renúncia faz muito parte da interpretação exegética da Grande Católica sobre o sentido de clésis. Enquanto é, no modelo luterano, o sentido de clésis de vocação já foi dado em um sentido completamente oposto no sentido de vocação de trabalho no sentido de função social do trabalho é, em uma sociedade, ou seja. É, aquele seu, seu desempenho de sua função social é parte da, da hermenêutica bíblica luterana, ou seja, é, já no Lutero de, muito diferente da exegese bíblica que buscou o sentido original de pobreza, no sentido luterano se buscou um sentido de, é, de prosperidade, né? De prosperidade. Quem faz parte de religiões evangélicas, de religiões luteranas, até calvinistas, né? Que também influencia o Calvino, é, sabe que essa ideia da prosperidade, daquilo que você faz para que você prospere individualmente, né, é muito presente. Né? Alguns críticos vão chamar de teologia de barganha. Né? É, vejam só que interessante: a mesma palavra, uma aplicada no modelo exegético de busca de sentido original, dá um sentido oposto da hermenêutica sobre uma teoria de alcance racional. Então, você tem é, instrumentos extremamente diferentes a partir da mesma palavra. Isso só é possível por meio da hermenêutica. Né? Bom, se a gente for pensar, então, como que é, Lutero busca fazer essa técnica hermenêutica. Né? Para Lutero fazer essa técnica hermenêutica, ele vai é, usar aquilo que ele vai chamar de hermenêutica cristológica, que nada mais é que uma chave, que uma chave de interpretação, que uma chave hermenêutica. O que seria essa chave hermenêutica? A chave hermenêutica é uma opção, né? é uma opção. A chave hermenêutica é uma opção, é uma opção teórica, uma, uma, uma opção de alcance teórico. Né? Em que vai enviesar a leitura a partir dessa chave? Como assim? Lutero propõe que toda a Bíblia deve ser lida pela chave da palavra de Jesus Cristo. O que, que significa isso? É, significa dizer que Lutero mesmo vai dizer. O seguinte, ele vai falar que Jesus é a chave né, é, que abre as escrituras. Ou seja, é, deve ser pro, submetido, né, qualquer texto, qualquer livro, é, deve ser submetido aquilo que impera a vontade de Jesus de Nazaré. É isso que Lutero vem pregar. Qual a importância disso? Olha só que interessante. Lutero vai fazer um estudo sobre o sentido, ele vai tentar dar um sentido amplo, né? Ele vai tentar, é, ele vai tentar fazer com que um, é, uma conexão, né? Uma conexão entre um documento absoluto que são os livros sagrados, né? os livros bíblicos, que dê uma unidade aos livros específicos. Então ele vai fazer um estudo que vai concluir para uma teoria racional qual é o sentido geral da palavra de, de dos evangelhos de Jesus de Nazaré, das falas desse Messias, né, da fala de Jesus, ele vai tentar fazer um sentido geral sobre essa fala, e por, conse por, consequência, né, e por consequência, ele vai é, tentar fazer com que essa chave geral se aplique na leitura das palavras do texto geral, inclusive do Antigo Testamento então ele vai pegar uma lógica interpretativa teorizada a partir do sentido geral que ele optou teoricamente, ou seja, o que é o sentido que esse é, eu ia falar personagem, mas não quero que fique ofensivo para ninguém, mas eu estou falando personagem no sentido literário, né? que essa que essa figura Jesus de Nazaré é, tenha é, Tenha como fundamento último, como que seria a sua leitura sobre as coisas, e essa teoria utilizada para tentar entender esse sujeito, esse indivíduo, vai ser aplicada para ler todos os demais textos. Né? É, isso vai gerar algumas polêmicas, porque alguns teólogos, alguns pastores, hermenêutas né, posteriores a Lutero vão começar a usar essa técnica, né, inclusive, como técnica de exclusão. Por exemplo, é, aquilo que está, por exemplo, na carta de Paulo, nas cartas de Paulo, que corresponde à ideia é, de escrita de Jesus de Nazaré, é possível interpretar. Aquilo que contradiz é jogado fora. Né? Mas, para uma estrutura luterana, por exemplo, né, é, você vai pegar, por exemplo, Salmos, que é um livro do Antigo Testamento. E vai dar a ele sentido não a partir da cultura do sentido original do tempo em que esse texto, os textos salmo, salmos, foram escritos, mas sim por uma interpretação a partir da linha teórica, da chave hermenêutica dada pelo sentido, é, pelo sentido é, interpretado pelo autor, pelo sentido hermenêutico do autor, sobre o que é o sentido desse indivíduo, das conclusões desse indivíduo, Jesus. Olha só que interessante. Então, ele usa uma chave interpretativa. Ele cria uma teoria sobre um ponto e aplica esse ponto no todo. É assim que Lutero lê a hermenêutica. É assim que Lutero lê a hermenêutica. Estão entendendo isso? Bem. Ao lado disso, né? porque Lutero apresenta essa ideia da chave, né? de uma chave da hermenêutica cristológica, ou seja, da chave teórica, que vai apresentar sobre isso. Só que a gente vai ter aqui é, um outro autor, que é o outro que a gente vai traduzir hoje, que vai ter uma ideia muito próxima do Lutero, né? muito próxima do Lutero, que é o Friedrich Schleimann, esse alemão Friedrich Schleiermacher também é um teólogo que ele vai pegar essa ideia luterana e vai fazer ela ficar um pouco mais sofisticada, né? Ainda vai ter essa ideia de chave, ainda vai ter essa ideia teórica geral, mas o Schleiermacher vai apresentar para a gente uma técnica, uma técnica mesmo, uma metodologia é, que vai apresentar um certo critério, né? um certo critério para a produção hermenêutica dessas chaves dessa chave que a gente está colocando, né? Então essa chave, essa chave hermenêutica, ela não pode vir só da do conhecimento teórico do do, do leitor, tampouco ela pode ser livre é, interpretativamente, né? Por que, que eu falo? livre interpretativa, interpretativamente, porque o Schleimhanger vai tentar evitar aqui que haja uma manipulação filológica, uma manipulação das palavras para que possa se dar sentidos livres para as palavras, ou seja, que a interpretação seja corrompida por uma má fé do interpretador. Isso é muito comum, a gente sabe que isso pode ser feito, né? O que mais tem aí é picareta pervertendo textos, né? É, isso é muito fácil de se fazer, ainda mais hoje que a gente tem essas técnicas, é, essas técnicas de fake news, já tem gente especializada por, nisso, né? Que é possível contar uma verdade falando mentira, né? Então a preocupação de Shlaimar é dar um pouco mais de rigor metodológico para essa chave hermenêutica. Então o que o Shlaimar é, vai vai tentar apresentar aqui é uma criação de critérios, né? É, de estabelecimento de critérios de critérios que estabeleçam né? de critérios que firmem né? aspectos e rigor metodológico a ah, essa chave hermenêutica o que significa dizer isso? Schleimacher vai concordar com a ideia de que se a gente criar uma chave hermenêutica, se a gente criar uma fonte, uma fonte específica, uma é, uma teoria geral, né, Uma teoria geral. Essa ideia que eu falei antes ali é, de um todo, né, De uma vou até colocar aqui, ó, de uma conexão entre o documento absoluto que dê unidade aos documentos específicos, né? esse conceito aqui, essa conexão, essa chave que vai conectar um documento geral, uma teoria geral a uma teoria específica, a um documento específico, Schleiermacher vai tentar dar critérios que vão aspectos de rigor metodológico. Então, ele vai criar... Uma sequência, ele vai afirmar. Sim, tendo uma chave hermenêutica, como por exemplo Lutero está criando uma chave hermenêutica cristológica, uma hermenêutica cristológica, para que a gente possa ler todos os demais textos bíblicos pela chave cristóica, né? criando essa estrutura, sim, criando essa estrutura, a gente pode fazer essa, essa, essa leitura, esse viés hermenêutico interpretativo esse viés interpretativo do todo do, do, dos específicos a partir do todo da conexão geral para conectar os específicos e isso é extremamente interessante pessoal porque isso é puramente filosófico né porque se a gente for pegar historicamente como que a gente vai comparar por exemplo um os livros mais antigos bíblicos por exemplo números que tem mais de um milênio de, de sua escritor original né com João com o Evangelho de João, que é o mais recente de todos, provavelmente, que já está ali no ano 400, já próximo de Constantino, né? Então a gente tem quase 1.500 anos de espaço entre números e, e João, né? Como que a gente vai fazer uma relação entre os dois? Se a gente for pegar da forma histórica, se a gente for pegar da, da forma cultural exegética, é só por meio de uma teoria unificadora que a gente vai conseguir ler João. E números a partir de uma, de uma linha específica. Isso vai ser extremamente importante quando a gente entrar na exegese e na hermenêutica jurídica, principalmente para a função do common law, do modelo norte-americano, do modelo inglês, do modelo francês. Porque vai ser mais ou menos isso que o direito da, da common law vai fazer é, nas suas decisões judiciais. Né? Quando a gente for chegar nessa parte, vocês vão perceber isso muito claramente. Vejam só só pela, por essa estrutura hermenêutica que eu consigo ler João e Números a partir da mesma chave de interpretação. A preocupação de Schleimacher aqui, diferente do Lutero, é se isso é tão poderoso ao ponto de eu ler duas, do, dois, duas unidades né, textuais que tem 1.500 anos de diferença entre elas, eu preciso ter uma firmeza nessa chave hermenêutica, eu preciso ter uma especificidade, uma metodologia muito forte nessa chave hermenêutica, que permita que permita que ela tenha fundamento teórico, metodológico, para que seja possível fazer essa conexão entre esses documentos. Bom. Bem, e quais são essas regras? Vou colocar aqui para vocês. O Schleimarha vai apresentar. É, vai apresentar uma sequência de regras para isso. Né? A primeira vai ser uma fundamentação. Fundamentação teórica. Né? Uma fundamentação teórica. A segunda. Vai ser aquilo que a gente pode chamar de estabelecer critérios filosóficos. A terceira vai ser meta-linguagem, certo? E a quarta vai ser como resultado, né? É uma abordagem além da filosofia e da história. Ou seja, a gente vai ter aqui um resultado hermenêutico. Vamos tentar entender isso aqui. Como fundamentação teórica, nada mais significa do que um corte epistemológico. Tá? Então, vou fazer aqui o que a gente pode chamar de corte epistemológico. Que é uma coisa que todos vocês devem fazer nos seus trabalhos de pesquisa, para que seus trabalhos de pesquisa tenham sentido. Né? Só que o corte epistemológico de Schleiermacher é bem, bem rigoroso. Né? Nada mais é que você optar, né, optar por um, uma linha teórica, assim como Lutero opta, é, ou seja, é, sentido de vontade cristã sentido de vontade de Cristo, de Jesus de Nazaré, desse indivíduo que presente na Bíblia sobre suas falas. Então aqui a gente vai ter uma função de tentar encontrar uma teoria, tentar fundamental uma teoria base, uma linha de base para essa interpretação. Chislaimar vai propor é, uma estrutura bem ampla, né, para você ter acesso a, a essa fundamentação teórica, você tem que selecionar o ponto e ter uma leitura totalmente absoluta desse texto. Então, imagina, você quer ter uma fundamentação teórica, uma chave hermenêutica de leitura geral, a partir de. de, de, de é, vamos pegar o próprio Schleiermacher Eu vou usar a teoria dele para fundamentar qualquer outra leitura que eu tenha a partir de textos. Então, a gente vai ter que montar uma fundamentação teórica, um corte epistemológico sobre Schleiermacher então, para isso, a gente vai ter que ter leitura do texto, da bibliografia completa do autor, da sua biografia, das suas funções, dos seus, é, do seu caráter temporal e etc. A gente vai ter que fazer toda uma pesquisa de leitura. Né? Toda uma pesquisa de leitura. E mais que isso, né? a gente vai ter que estudar o texto. Né? Estudar o texto, é, que não é só ler. É estudar o texto para eu criar uma teoria que se enquadra, uma teoria geral desse autor que possa se enquadrar nos demais textos lidos. Então eu vou pegar uma fundamentação, vou criar uma tese sobre o que significa esse autor, uma tese sobre o que significa o autor, e assim eu vou fundamentar o sentido teórico aplicado ao autor. Então eu vou ter uma hipótese geral. Então, esse corte epistemológico, essa fundamentação teórica, né, ele vai apresentar uma hipótese de fundamentação. Isso é uma pesquisa, eles aprenderam isso em metodologia. Né? Você vai buscar uma hipótese. Só que para Schleimacher, essa hipótese ela tem que passar por critérios filosóficos ou seja, a aplicação dessa hipótese. Ela deve passar por uma desconstrução e reconstrução. Pessoal, isso aqui é extremamente interessante. Esse aqui é um método que se utiliza ainda em diversas universidades, em diversas estruturas acadêmicas, eh, europeias principalmente. Né? Existem algumas universidades que, por exemplo, para você submeter sua tese de doutorado, para você entrar, num programa de doutorado, você tem que apresentar uma fundamentação teórica, você tem que apresentar uma proposta hipotética. Né? Você apresenta, se aceita essa tese hipotética, você passa para a segunda fase de aprovação. Essa segunda fase de aprovação é você ser capaz de escrever uma outra hipótese que desconstrua a sua hipótese original. Ou seja, você apresenta uma hipótese e vai ter que contestar ela. Se você for capaz de fundamentadamente contestar a sua hipótese, Significa que você é capaz agora de reconstruir a sua hipótese melhor do que a proposta original. Né? Então, é estabelecer critérios filosóficos, nada mais aí do que isso. Eu crio esse corte epistemológico, fundamento uma tese geral sobre, sobre esse autor, sobre esse fundamento geral, e eu é, desconstruo, eu refundamento, eu é, deduzo essa hipótese a ponto que eu possa enfrentar essa hipótese e desconstruí-la para que eu a refaça com mais fundamentos. Se eu for capaz, então, de estabelecer esse corte epistemológico e estabelecer esse critério filosófico, né, essa dedução dessa hipótese, você já deve ter ouvido falar isso quando aprenderam com a Débora a metodologia sobre hipotético dedutivo, método hipotético dedutivo é uma dedução de hipótese. É isso que está se fazendo aqui. Né? Por fim, por fim, você vai ter que aplicar agora né, essa chave, essa essa teoria é, que passou por critérios epistemológicos e filosóficos a um critério metalinguístico. O que significa isso para Schleiermacher? Agora que eu tenho esse conceito, agora eu vou para o texto. O texto, ele vai utilizar esse critério para explicar a palavra. Então, por exemplo, eu pego aqui no caso de eu pego o texto bíblico, Pego palavra por palavra. Então eu pego aquela palavra e explico a palavra pela palavra. Como assim? Metalinguagem. O que é? Eu pegar, eu analisar por linguagem a linguagem. Então eu vou pegar, eu vou pegar o texto ali e vou não explicar o seu sentido final do texto. Eu não vou tentar interpretar o que o texto está querendo dizer nesse primeiro momento. Eu vou pegar determinadas palavras, determinados conceitos, determinados fatores linguísticos e explicar esses fatores linguísticos por essa teoria, por essa hipótese que eu deduzi anteriormente. Então, meu primeiro exercício não vai ser interpretar o texto, mas sim interpretar o sentido das palavras utilizadas. Se eu interpretar o sentido dessas palavras utilizadas, daí eu posso fazer uma abordagem geral de sentido que vai além da filosofia da história. Por quê? Porque eu vou ter. Uma teoria deduzida, uma hipótese deduzida, eu vou aplicar essa hipótese deduzida ao sentido das palavras do texto, para que, por fim, eu tenha uma explicação das palavras, uma, uma, uma explicação da linguagem, que possa fazer com que eu interprete o texto, não a partir da história ou da filosofia, ou é, do sentido originário, da teleologia. Mas sim a partir dessa chave que eu criei com uma teoria e uma aplicação da teoria ao próprio sentido das palavras. A relação da hermenêutica é necessariamente uma relação texto-leitor. Né? Texto-leitor. Ou seja, o que a gente está fazendo aqui, o que o Schleiermacher está fazendo aqui, é aplicar uma ampla estrutura estudo teórico sobre uma chave geral interpretar o sentido das palavras por essa chave geral e o resultado dessas palavras interpretadas a partir do sentido geral de uma tese geral eu posso ter uma conclusão hermenêutica final sobre o sentido daquele texto sobre o sentido daquele texto e aí Claro, é, o hipotético dedutivo, certamente na metodologia, se, a Tamila está falando aqui no chat, que aprenderam de uma forma mais simples. É, mas a, é porque na metodologia você vai aprender com critério, né? Critério de aplicação. Mas é basicamente assim que funciona o hipotético dedutivo, né? É basicamente assim, se a gente for aprofundar mais nessa estrutura. Uma estrutura Schleiermacheriana. é né? É uma estrutura que exige uma complexidade. Para vocês fazerem pesquisa. Hipotético tipo teria que ser assim. Né? Teria que ter todo esse exercício, mas isso é muito difícil na estrutura brasileira. Né? A gente não tem é, o fundamento é, que existe entre os europeus em que o cara ele pode estudar isso como carreira de vida. Né? É, isso que são um trabalho de 50, 60 anos para o cara chegar em uma hipótese. Né? Existem muitos nas faculdades de filosofia, que a gente tem um trabalho de vida sobre um parágrafo de um texto antigo. Né? Isso é muito comum. Ou seja, é, um, é uma progressão, né? É uma progressão. Certo, pessoal? Aguentem aí, não saiam não. É hora da chamada. Pera aí. Vou abrir aqui a... Pra vocês verem se eu não esqueci ninguém, então. Cadê participantes? Cadê participantes? Deixa eu por falta geral, que é mais fácil aqui. Na Clara, Camila, Érica, Felipe, Ávila, Giovana, Júlia, Guilherme. Sinara tá um pouco mais pra baixo, né? Tá. É... João, Júlia, cadê a Júlia? Kevin, Lucas, Mariana. Matheus. Cadê o Matheus? Matheus ainda não está aqui, dá uma ligadinha lá na secretaria. Pedro? Rodrigo? Mas fica tranquilo, Matheus, que como é erro da secretaria, você não está aqui, você não fica com falta automaticamente, tá? Tamile? Professor? Oi. O Matheus tá lá no final, consegui ver. Tá lá no final? Tá mesmo. É. Obrigado. Tá bom? For <laughs> nada. Camilo, Thiago. Isadora. Cacete, cadê a Isadora? Aqui em cima. Por que será que a Isadora foi lá pra baixo? Tá aqui em cima. Né? Na verdade. No chat que tá errado. Esqueci de alguém? Agora vocês aparecem, né? Vocês sem vergonha. Ficaram até agora sem falar nada. E aí na hora da chamada, vocês aparecem. Vou falar, viu? Beleza? Alguma dúvida? Alguma questão? Nada? Nada? Beleza. Então, obrigado a vocês. Até semana que vem. Qualquer dúvida, daqui a pouco eu coloco o vídeo no Ave no grupo e um materialzinho de uma leitura extra para vocês lá. Beleza? Tchau para vocês, tudo de bom, pessoal, até semana que vem.